Fala galerinha que me acompanha, que me segue, tá eu aqui mais uma vez para poder estar fazendo um vídeo para vocês aí. Quem é inscrito, eu peço que já compartilhe os vídeos, deixe seu joinha, compartilhe o canal. Quem não é inscrito, se inscreva, ative o sininho de notificações, deixe seu joinha, ajude a compartilhar os vídeos também. Então galera, hoje o que acontece? E outra galera que eu esqueci, deixa seus comentários falando sobre o que você quer, dúvidas suas, o que você quer que eu grave de vídeo para poder estar tirando essa dúvida sua. Hoje eu estou aqui para falar o seguinte, sobre regrinhas que nós passarinheiros coloca nas nossas aves em termos de choca, principalmente de trinca-ferro, que é o meu forte. Sei outros, mexer com outras chocas, de outras aves, isso aí é... Eu sei, mas é o meu forte que eu gosto, que eu admiro, que eu gosto, entendeu? E que nem eu falo com vocês que eu sou apaixonado por trinca e fanático por choca, né? Então é o seguinte, e a gente quando gosta, né? A gente quando gosta, a gente dedica mais, você pode ter certeza. Quando você faz uma coisa com gosto, não por... É coisa financeira, eu vou tirar filhote para vender, eu vou tirar filhote para tirar a onda com a cara do meu amigo que eu consegui tirar filhote. Seja esses motivos fúteis, se você tira por gostar, você pode ter certeza que você vai ter um êxito bacana, como a gente está tendo com os inscritos lá. Quem é do canal e ainda não entrou no grupo, tem o link do grupo aí no canal, entre. Que lá tá tendo muita informação bacana, lá tá tendo muito êxito, que os próprios participantes, igual a você aí, que não está no grupo ainda, está tentando, tá mostrando lá, dia a dia lá. Então, não deixa de fazer isso. Então, galera, hoje eu vou falar sobre regrinhas, né? Regrinhas, que a gente mesmo coloca. Eu vou começar por uma, temporada de choca. Sim, tem uma temporada, às vezes começa de agosto em diante, setembro em diante. Mas como nós, seres humanos, estamos estragando o nosso mundão, você vê que chove errado, você vê que aqui onde eu moro foi chover em novembro. E minhas fêmeas começaram a aprontar final de outubro para novembro. Portanto, eu tenho duas chocando, tem três fêmeas que não pegou forma e tem três fêmeas em forma. Eu tenho seis fêmeas. Então assim, eu não acompanho isso mais a respeito dessa regra de temporada. Portanto, ano passado eu tive uma fêmea que botou em junho. Tive também uma fêmea ano passado que botou em dezembro. Começou a choca em dezembro. Por que que você vê muita fêmea? Às vezes tá lá machiando, tá doido, mas não aceita galar nem bota nem nada. Por quê? Porque ela não tá pronta. Às vezes ela vai aprontar em novembro. Vamos supor que começou em agosto, ela tá lá machiando e tudo. De repente ela vai chocar em setembro. De repente ela vai chocar em outubro. E assim vice-versa. E todas as fêmeas que chocam tarde. Tarde. Vamos colocar o tarde aí lá para novembro. Elas vão chocar até mais tarde. Também até no outro ano. E elas vão aprontar mais tarde de novo. Porque elas vão mudar atrasada. Então todo ano vai ser esse mesmo batido. Então aí você conhecendo ela, você sabe que ano que vem você pode esperar ela mais ou menos nessa temporada aí. Regrinha de gala. Vamos lá, outra. Ah, que tem que ser uma gala bonita. Uma gala que depois que ela para, ela tem que ficar em transe no puleiro. E quando ela para, ela tem que sacudir a asa. Aí eu vou tirar uma base minha e depois vou falar de um inscrito. Que aconteceu ontem com ele. Lá no grupo, lá ele me mostrou no meu particular e depois jogou lá no grupo pra galera ver. O que aconteceu? Eu tenho uma fêmea aqui, deixa eu ver se dá pra vocês verem, tá vendo? Aquela lá embaixo lá, ó. Deixa eu ver, minha mão. Aquela lá embaixo, cadê ela? Ela tá ali embaixo, ó. Ela tá na muda. Uma excelente fêmea. Eu soltei o macho só pra ver que ela tava pedindo gala, machando muito. Ela pediu uma gala bacana pro meu macho. Linda a gala.
Meu marido foi tentar cruzar, ela não deixou. Ela está mudando, eu sei que ela não está pronta. Aí o que, que aconteceu? Na hora que ele pulou nela, ela bicou ele, tocou ele. No final, ela sacudiu asa. Ela fez a gala do procedimento, da regra. Mas ela não está pronta. E aí, o que, que vocês me dizem? Ela tinha que aceitar. É a regrinha, né? Beleza, essa é a outra regra. Regra de ciclo. Que a fêmea tem que ter 5 dias de ciclo de cio, aceitando o macho agalar. No 5º dia, ela tem que recusar o macho agalar. Beleza? Essa é a regrinha. Mas existe, isso aí existe. Mas isso aí não serve para todas as fêmeas. É você que tem que saber a fêmea que você tem na sua mão. Ah, mas eu não conheço. Então testa ela e vê qual que é o ciclo dela. É 5 dias galando, no 5º dia ela não pode aceitar, com 2, 3 dias ela tem que botar, até 5 dias, vamos colocar sem a regra. Não existe essa regra. Sabe por que que não existe? Tem uma fêmea que tá ali, ó, a de cima lá, ó, a segunda de baixo para cima. A primeira postura, eu vou provar para vocês que não tem essa regra. E sobre a gala, que eu não terminei, um dos inscritos e participantes do grupo, ontem, a fêmea dele pedindo gala feia, ele achou que é falso. Eu falei, vai insistindo, soltar, não galou, tira, insiste. Ele soltou ontem, galou com a gala feia. E aí? Aí, que nem eu tava falando sobre a regra de ciclo. É, de 5 dias, não sei o que, não sei o que. Essa fêmea ali, ela cruzou a primeira postura, ela copulou a primeira postura 18 dias direto. Eu fui testando para me conhecer, que é uma fêmea novata no meu criatório aqui. E no 18º dia, ela botou, e beleza, teve uns imprevistos, ela botou fora, o outro dentro do ninho, eu não deixei chocar. Na segunda vez, ela ficou copulando, ficou cruzando 23 dias, cruzando os 23 dias e botou com o 23º dia. Aí eu doei os ovos e tal. O que que aconteceu? Na terceira choca, que é agora, com 6 dias ela botou. Não teve ciclo nenhum, ela mudou todos os 3 ciclos. E aí, como é que você vai acreditar se um cara, você tiver com a dúvida, o cara virar pra você, não, você pode ter certeza que daqui 5 dias ela bota. Daqui 5 dias ela tá não aceitando macho mais. E aí, como é que você vai garantir isso aí pra uma pessoa, sendo que você nem conhece a ave da pessoa? Pros meus inscritos lá e pro pessoal do grupo também, que é dos meus inscritos, que o grupo não é meu, é seus, o que eu incentivo é que tenha calma, vai galando. Conhece a fêmea, vamos ver quantos dias ela vai botar. Eu não falo ciclo com eles, não. Não, é 5 dias daqui, Terezinha, eu não falo mentira. Porque a fêmea dele não é igual a minha não é igual a dele. Cada fêmea tem um sistema, tem umas que é reguladinho mesmo. É 5 dias galando, 5º dia não aceita, com 3, 4, 5 dias tá botando. Tem umas que é assim, tem outras que não é, então não dá pra comparar uma com a outra. Eu não sou igual a você, você não é igual a mim, e assim por diante. Então, galera, o pessoal tá com essa mania de querer fazer as coisas com regras. A fêmea te falou lá que ela vai botar 5 dias? A fêmea te falou que hoje é o cio dela, que ela vai começar a galar hoje? Não. Isso aí você tem que ir pondo e reparando com seus olhos, quando ela tá sozinha, qual que tá sendo a reação. Conhecer sua fêmea, ela tá aninhando mais hoje. Tá pedindo gala até pro vento sozinha ali. Eu vou levar o macho, começar a levar hoje. É assim que eu faço. Portanto, uma fêmea nova aí, ó, uma filhotona minha que botou 3 ovos... Ela tava lá atrás, eu comecei o manejo, mostrei Deus do início pra galera lá do grupo. Foi 3 dias fazendo manejo lá atrás, o 4º foi aqui que tava mais fácil pra mim, porque ela tava muito alta, eu trouxe ela aqui pra frente. Com 4 dias eu pus ela, coloquei ela pra galar, mas por quê? Antes disso, eu estava olhando a reação da minha fêmea, eu não tava levando macho pra nada. Eu tava olhando como que ela tava o comportamento, escutando meus passarinhos cantando. Você entendeu? Então é isso que vocês têm que olhar, cara. Para vocês começarem uma choca, esse é o ponto fundamental. Começar a observar seu pássaro. Que nem eu vejo galera aí, fica tão doido para tirar choca. Eu entendo vocês.
Já quer pegar e soltar de qualquer maneira. Já quer pegar e já fez mal, deu dois machiadas e já quer soltar. Não é assim. Você vai só atrasar sua choque, você pode estragar o casal, fazer a fêmea tomar medo do macho, o macho tomar medo da fêmea. Então essa é a dica, galera, de hoje. E que nem eu vou falar mais uma vez, quem não é inscrito, se inscreva. Deixa seu joinha, que isso ajuda muito o canal. Compartilhe os vídeos, compartilhe o canal. Quem já é inscrito, agradeço desde já. Deixa seu joinha também. E que nem eu falo, galera, o melhor remédio é o quê? Se chama paciência. Se a pessoa tem paciência, ela tem tudo. E fica aí a dica de hoje. Manda um abraço pros meus amigos inscritos e o pessoal que está no grupo lá. Muito obrigado pela força que vocês estão me dando. Um forte abraço e um grande sucesso para vocês aí na tua choca.